mandando eu malhar. Você vai ver agora a nossa super geladeira, como tem comida. Vamos ver a nossa geladeira chiquérrima. Nossa, leva mais um mês. Dá sim. Leva mais um mês. Agora é minha cama, agora eu tô dormindo na cama. Tem um malucão aqui que chegou nessa casa. Tudo legal? Olha o lance da cozinha. Hoje a gente tem que manter a linha, tem criança assistindo. Bruna! Vamos esquecer de mim, mas você, se puder, não me esqueça! Não dá pra acreditar que ela tá aqui. Bota a mão pra cima assim. Vamos dar obrigado por estar aqui. Não me xinga. Todo mundo com a mão pra cima, sim. Obrigado por estar aqui. Obrigada. Obrigada. Tá faltando um. E ter o prazer de estar na companhia de todos vocês. Isso pra mim também é um grande presente. E dizer que eu amo muito ela. E obrigada, meu Deus, por essa comida, por esse alimento. Obrigada. Tá? O grupo, a bala pra todo mundo. Também. Te amo, tá? Também. Não, a senhora aguenta firme e engole. Tá. Ah.